alegria. Sou apenas como soluçar de dor. Oh, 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 morava aqui, ó, no Congo. Tinha outros que moravam em Angola, outros moravam em Moçambique. Essas pessoas são família. Todo mundo aqui nasceu no Rio de Janeiro? Sim. Todo mundo? Alguém nasceu em outro estado? Eu. Não. Você nasceu em outro estado? No Ceará? Eu. Legal. Você nasceu? Pará. No Pará? Olha, que interessante. Mas você nasceu onde? O alecrim, ele vai trazer um cheirinho, mais alegria. Eu descubro que o Manoel tinha uma filhinha, a nossa Concordiazinha. Ninguém sabe sobre a Concórdia, eu só sei que tinha 5 aninhos. Aí foi uma aluna minha que falou: professor, não podemos recebê-la de qualquer maneira. Vamos fazer um jardim lindo para a Concórdia. Isso fiz a ideia de fazer o jardim da Concórdia. Menina de espírito forte, com paz, viver. Concorde com ela, essa menina que quer. Menina de espírito bem forte, com seu pai, um grande bebê. Concorde com ela, que não vai ficar de viver. Era tempo de agora, que tem, era tempo de agora que eu via o negro se juntar, toda essa salvação, vem momento de oração, o momento é agora, se junta, vem fé, vem coração, vem a luta todo irmão, o momento não é em vão,
Vem nego com toda cicatriz que não se cura. O momento é pra falar pra aquele que quer juntar. Não jogue fora o rabo de um grande macaco antes de ver se ele está mesmo morto. O amor é como criança, precisa de muito carinho. Os dentes estão sorrindo, mas o coração está? Não se ensina os caminhos das florestas a um gorila velho. Um pouco de delicadeza é melhor que muita força. O homem é igual ao vinho de dendê. Quando novo, é doce, mas sem força. Quando velho, é forte, mas rascante. Chiquitão de